Fala galera, voltamos aqui do MSPE 14. Bom, só rapidinho, um minuto eu acho. Um minuto e meio, dois minutos. Aí ele falou assim, o Tomasso, ó, o Tomasso é um dos criadores do Minecraft. Parece que quando apertar o botão eu não empurrá-los da maneira correta. Nós estamos olhando para ele. Tá, eu estava ajeitando, ajeitaram. Aí veio outro problema, que é daquele. Depois eu explico pra vocês. Olha aqui, deixa eu colocar. Então houve outro botãozinho minúsculo para empurrar o beta realmente para fora agora. Por favor, espere no máximo algumas horas depois que queixam-se novamente. Olha galera, olha só o que está acontecendo aqui. Eu tô esperando 2 horas, meu. Agora deixa, mas tá bom. Foi isso, galera. Espero que tenham gostado aí dessa palhaçada que eles estão fazendo a gente esperar. E foi isso e tchau.